Começa agora o programa Insight, gerando novas ideias. Uma parceria da Rede São Paulo Saudável e do Comitê de Ética em Pesquisa da Secretaria Municipal de Saúde de São Paulo. Meu nome é Luiz Gracindo e eu sou o vice-coordenador do comitê. Esse é um programa que a gente recebe pesquisadores, pessoas que fizeram suas pesquisas, utilizando nossos dados, nossos serviços como campo de pesquisa. E a gente recebe hoje a doutora Regina Maria Freire, que vai falar com a gente sobre a promoção da saúde em fonoaudiologia. Qualquer dúvida, sugestão, vocês podem mandar para o telefone e para o e-mail que vai aparecer agora na tela. canalprofissional@prefeitura.sp.gov.br ou você liga a cobrar para o 3044 2575. Então, Regina, hoje o tema é promoção em saúde em fonoaudiologia, né? A Regina, ela é professora titular do Departamento de Clínica Fonoaudiológica lá da PUC, né? E venha conversar com a gente sobre esse tema. Regina, qual a diferença entre prevenção e promoção de saúde em fonoaudiologia? Então, a gente fala em prevenção e promoção de saúde em fonoaudiologia, mas vale a pena, antes, Luiz, esclarecer que a fonoaudiologia tem um campo muito vasto. E você pode olhar para as questões que a fonoaudiologia atua, tanto do ponto de vista do corpo, do orgânico, do biológico, quanto do ponto de vista da linguagem. Se for do ponto de vista do corpo, a prevenção e a promoção seguem as mesmas linhas da prevenção e promoção de qualquer ação de saúde, né? No entanto, no que nos interessa hoje, né, que é a questão da linguagem oral e da linguagem escrita, ou seja, da criança que não fala, fala mal, ou da criança que não escreve, que não se alfabetiza, que vai mal na escola, aí fica diferente falar sobre promoção e prevenção. Nesse caso, não há como prevenir. Nós não temos como prevenir que a criança futuramente terá um problema na linguagem escrita ou um problema na linguagem oral. Mas podemos pensar em promover a linguagem oral e a escrita. Então, nesse sentido, né, como a linguagem é da ordem do simbólico, ou seja, da ordem daquilo que envolve o humano, só o humano é falante, então o simbólico é uma característica nossa, né, do ser humano. Então, nesse sentido, promover a saúde da linguagem é fazer com que essa criança esteja num ambiente onde a linguagem é falada, onde a criança é interpretada, onde se pede coisas para ela, onde se ouve o que a criança diz e se responde a isso, e também um ambiente que tenha material escrito, ou seja, onde haja livros, onde haja mapas, onde haja dicionário, onde haja gibi, almanaque, qualquer coisa que a criança possa se interessar e perguntar para o seu pai, para a sua mãe, o que é aquilo. Então, é desse jeito que a criança entra na linguagem, perguntando e recebendo a resposta do outro. Que interessante, Regina. O título da Fábia Evangelista, eu lembro que fala assim, a constituição do sujeito falante. O que é que quer dizer isso? Assim, fala em uma linguagem simples para nosso telespectador entender. Então, Luiz, uma pergunta bastante interessante. Veja, quando a gente fala do indivíduo, né, ele no momento que nasce está constituído. Você vai lá, olha o bebê, você pode medir, pesar, ver perímetro encefálico, né, ver sinais vitais, reflexos, etc. Você diz, o neném nasceu perfeito. No caso, né, do sujeito falar, é preciso um tempo para isso ocorrer. Então, na hora que o bebê nasce, você não sabe se ele vai falar ou não. Por isso que a gente diz que ele será constituído. Constituído enquanto sujeito falante, porque ele está constituído enquanto corpo, mas enquanto falante, não. E para que ele se constitua enquanto falante, é preciso que ele seja falado. Ou seja, para algumas pessoas, né, existe uma ideia muito ingênua de que o sujeito aprende a falar ou desenvolve a linguagem ou adquire a linguagem.
E a gente diz que o sujeito nem aprende, nem adquire, nem desenvolve a linguagem. Porque, na realidade, a linguagem está no outro. Ela já está lá antes. Então, antes da criança nascer, o outro já fala dela. Escolhe a roupinha, o nome, o quarto. Se for torcedor do Corinthians, tem uma camisa do Corinthians que já foi comprada. Já tem, às vezes, escola onde a criança vai estudar. Então, é o fato de existir uma história falada para essa criança que faz, abre para ela um lugar simbólico de onde ela passará a falar. Então, é sempre necessário que haja essa história para que haja quem possa contar essa história quando puder falar. Então, a isso é que se dá o nome de Constituição. Nesse sentido, é importante aquela coisa da mãe falar com a barriga, do pai falar com a barriga? Não sei se precisa falar com a barriga, né? Nesse sentido mais literal. O fato do pai e a mãe conversarem sobre o bebê, escolherem a maternidade, comprarem o bercinho, comprarem roupas, escolherem nomes, já é conversar com esse bebê, né? Porque esse bebê começa a viver, ele nasce antes de nascer literalmente, enquanto corpo. Uhum. Ele já nasce nesse simbólico. Para ele é feito uma espera. Eu quero que ele seja, se for menino, vai ser jogador de futebol, se for menina, vai ser dançarina, ou vai ser como a mãe, ou vai puxar o pai, ou vai ter os olhos da avó, o cabelo da tia. Então, esse conversar sobre a criança, que não precisa ser particularmente com a barriga da mãe, já faz a presença da criança ali. Uhum. E é isso que permite que depois ela se constitua como falante. Ou seja, a gente diz, é preciso ser falada para vir a falar. Então, essa é a coisa mais importante. Ok. E aí, na sequência, essa criança vai crescendo, né? E ela começa a falar. E aí, que são os quatro eixos, né? Que você aponta na tese, né? Quais são os quatro eixos? É a gente supor um sujeito falante, né? Reconhecer a sua linguagem, ou seja, reconhecer que aquilo que fala é linguagem, né? Identificar isso como tendo um sentido, né? E colocar isso dentro de um texto narrativo. O que que nós estamos querendo dizer com isso? É que muitas vezes a mãe quase não fala com o seu bebê ou com o seu filho, porque ela está muito ocupada, ela sai de manhã correndo, ela tem que trabalhar, ela tem que fazer compras, ela chega cansada. Então, quase não dirige a palavra para essa criança, né? Às vezes, essa criança fica com outras crianças menores do que ela, que também não falam bem. Uhum. E isso vai fazer com que essa criança ou fale mais tardiamente do que as outras, ou fale errado durante muito tempo. E se ela falar errado e esta mãe não interpretar esta fala, ou seja, não reconhecer isso como algo que faz sentido, a criança passará a falar menos. Então, sempre é importante que a criança produziu um som, falou alguma coisa, que a mãe atribua um sentido a isso. Não há sentido correto. Ah, o que que eu vou dizer dessa fala do meu filho? Não precisa se preocupar com isso. Reconhecendo que a filha ou o filho está encaminhando para ela uma fala que quer dizer alguma coisa, a gente diz que encaminha uma demanda para o outro. Uhum. Então, reconhecendo que a criança, quando fala, está fazendo um pedido para você, mãe, para você, pai, para você, tia, para você, irmão, e respondendo a isso, isso faz com que a criança entre nesse circuito linguístico, entre nessa interação, e disso ela comece a falar. E como é que os pais devem agir com os erros que a criança, né, a criança aprendendo a falar, ela começa a falar errado, né? Exatamente. O erro é também parte do processo da criança poder falar. Ela fala errado para falar certo. Aliás, a gente diz que é interessante que quando a criança começa a falar, parece que ela fala certo. Depois ela passa por um período que parece que ela fala errado, para depois estar num momento em que às vezes ela fala certo, às vezes ela fala errado, até que ela já esteja maior, ou seja, tenha 4, 5 anos de idade e já esteja falando muito próximo das crianças maiores. O que que acontece nesse falar certo, depois falar errado, depois falar às vezes certo ou errado? A gente explica isso da seguinte maneira. No começo, a criança fala certo porque ela repete o que o outro fala. Ou seja, a fala do outro fica
na criança e retorna na boca da criança. É como se a fala entrasse e retornasse. Então, retorna tal como foi dita. Então, por isso que as crianças falam em terceira pessoa. Uma criança fala assim, a mãe fala, nenê quer? E a criança responde, nenê quer. Daniel vai? A criança responde, Daniel vai. Então, ela ouve a fala do outro e traz essa fala na fala dela. Tá? Essa repetição é muito próxima à fala da mãe. Então, a gente diz, são restos da fala da mãe, do pai. Quando eu digo mãe e pai, é apenas uma maneira de dizer que são aqueles que circundam a criança. Porque o importante é que a linguagem rodeia a criança. Não importa quem é a pessoa que porta a linguagem, quem é o sujeito encarnado. Isso não tem importância. O importante é que a linguagem rodeia a criança. Essa linguagem que rodeia, então, retorna. Depois que ela retorna, um tempo, tá? Um tempo curto, quando eu digo um tempo curto, eu estou dizendo 15 dias, 20 dias, um mês, a criança começa a errar. Quando a criança começa a errar, esse erro mostra que ela está começando o seu processo de constituição. Não é, de forma alguma, uma coisa que é para se preocupar que... Pelo contrário, é sinal de que a criança está entrando na linguagem. Quando ela está entrando na linguagem, ela comete erros porque ela percebe como a linguagem se repete. Porque a linguagem é um sistema de leis. Então, ela se repete. Então, por exemplo, uma criança pode falar de, brinqui, fazi, a semelhança do que ela ouve, que é comi, saí. Né? Então, por comi e saí, ela fala de, fazi, brinqui. Isso só mostra que ela está se dando conta de que a língua tem regras. Então, não é para ficar preocupado. Por outro lado, é importante devolver corretamente. Né? Então, a criança falou de, ou então fala, mamãe, brinqui com o Joãozinho. Ah, você brincou? Né? E aí? O que mais que aconteceu? Então, só devolve na fala dela o verbo flexionado corretamente. Não chama atenção, não diz nada, mas porque a criança pode ver na fala do outro a maneira correta de se falar, de se conversar. Então, é importante que se faça isso. É claro que quando a criança é bem pequenininha, não tem nenhuma importância a mãe falar tão errado com a criança, porque a criança ainda não está no seu momento de poder falar. Então, ela só está ouvindo, só está sendo, como a gente diz, atravessada pela linguagem. Está entrando, emergindo num banho de linguagem. Então, se a mãe brinca com o bebezinho e fala, ah, nenê quer, mamãe vai dar banhinho no nenezinho, pega o naná, põe a pepeta, não tem importância. Quando a criança começa a falar, é importante que a mãe devolva a fala da maneira correta. Mas sem chamar atenção, sem dizer você está falando errado, você não sabe falar, porque é isso que atrapalha a constituição. A criança está fazendo, quando a criança fala, ela não fala por acaso. Falar significa encaminhar um pedido para o outro. Se o outro barra esse pedido, dizendo você fala errado, você fala e eu não entendo, me fala isso mais tarde, isso faz com que a criança se cale. Então, não é um movimento para a criança falar melhor. É ao contrário, para ela parar de falar. Então, deve-se evitar isso. Tá? Então, o erro é constitutivo. O erro é importante nesse percurso. Muito bem, Regina. E para a constituição do sujeito leitor-escritor? É mais ou menos esse padrão que a gente segue, né? Exatamente. Segue mais ou menos a mesma direção. No entanto, na nossa sociedade, não é importante que a criança leia ou reconheça letras muito pequena. É mais importante que ela fale. Então, isso é deixado em segundo plano, no sentido de que muitas vezes o pai e a mãe nem se dão conta de que a letra, a escrita, né, a leitura, já faz parte da vida da criança desde que ela nasce. Porque quando a mãe veste a criança, na roupinha muitas vezes tem a marca com o nome da roupa. Quando a mãe vai dar banho, o shampoo está cheio de letras. Às vezes a mãe para ler, puxa, quanto que eu tenho que pôr de shampoo na cabecinha do meu nenê? A fralda tem letras. Então, as letras já estão aí desde sempre. Eu vou te dar um exemplo, Luiz, muito interessante. Eu atendi a uma criança de 2 anos, porque ela apresentava um retardo de linguagem. Essa criança de 2 anos, que falava pouquíssimo, um dia está brincando comigo, nós estamos brincando de posto de gasolina. Então, havia um posto de gasolina e eu dizia para ela, vamos levar o carrinho para pôr gasolina, vamos levar o carrinho para encher o pneu. E ela me olhava e eu falava, é aqui que põe gasolina, é aqui que enche o pneu.
Num dado momento, ela vira para mim e fala assim, Ei, que eu chamo Regina, ela falou, Ei, Tieti. E com o dedinho, ela aponta a bomba de gasolina onde estava escrito Posto Brasil. Então, ela faz, Ei, que é uma demanda. Está encaminhando alguma coisa para mim. Ei, Tieti. Aí eu falei para ela, aí está escrito Posto Brasil. Ela vai, 2 anos, hein? Ela vai na outra bomba, no mesmo lugar, e diz, Iti. Eu falo, aí também está escrito Posto Brasil. Aí ela vai na parte de cima do posto, que tinha o nome do posto, e diz, Iti. Falei, aí também está escrito Posto Brasil. Então, você vê que com 2 anos, ela já sabe o que é letra. E já reconhece que as letras se organizam da mesma maneira no espaço. Porque ela vai de um para o outro, para o outro. Então, a constituição do sujeito leitor, do sujeito escritor, também começa muito cedo. Mas é preciso que esses materiais... Um estímulo, né? Esses materiais estejam presentes na vida da criança. Se for uma criança que o seu ambiente familiar não tem livros, ninguém lê, ninguém conta história. Então, contar história para a criança, né, folheando um livro bonito, com figuras, etc., é uma maneira da criança ir se interessando pela escrita. Então, a constituição está nesse percurso. Ela só vai ser exigida pela escola a partir, né, do primeiro ano, hoje aos 6 anos de idade, quando a criança, então, é matriculada e oficialmente, né, iria aprender a ler e escrever. Mas ela já está presente muito antes. E no caso, Regina, uma comunidade, as nossas comunidades, né, nós temos várias unidades que estão em comunidades de baixa renda, que estão acompanhadas de baixo nível cultural, né, como a região que a PUC tem um trabalho na Zona Leste, não é isso? Uhum. Fala um pouco desse trabalho lá. Então, olha, Luiz, hoje nos preocupa muito, e talvez mais ainda, a questão da escrita do que a questão da linguagem oral. Porque, como eu digo, como a criança não aprende a falar, nem adquire a fala, nem desenvolve a fala, a gente diz que a criança é assujeitada pela escrita. Ou seja, a escrita é uma... pela linguagem. A linguagem, ela aprisiona o sujeito. Você não encontra um sujeito na nossa sociedade que não fale. Então, de uma maneira ou de outra, ele falará. Mais atrasado, menos atrasado, ele falará. Não há quem não fale, né? As únicas pessoas que não falam são os surdos porque não escutam, mas aí por uma questão ou outra. Mas todos falam, mesmo psicóticos falam, esquizofrênicos falam. Então, falar, todo mundo falará. Agora, a grande questão para nós e para o nosso país é o grande índice de crianças que fracassam na alfabetização. Um índice muito alto, muito alto. O índice que as nossas escolas atingem no IDEB, que é uma das medidas de avanço da escolarização, da alfabetização, é muito baixo no Brasil. O Brasil está, acho que, se não me engano, no 83º lugar, né, globalmente se falando, em termos de escrita. Então, a escrita preocupa muito, sim, tá? Ela é importante. Então, nosso trabalho nas escolas é criar oficinas de linguagem oral, de linguagem escrita, para colocar essas crianças em contato com a escrita de uma maneira mais livre, sem exigência de uma nota, sem exigência de um resultado, que é aquilo que a escola cobra, fazer com que a criança comece a adquirir prazer em olhar as letras, né? E é muito interessante porque, na realidade, mais importante para a criança e para nós do que ler e escrever é poder, na escrita, colocar um tanto do seu sofrimento. Eu tenho uma escrita de uma criança de 8 anos, que ela vai contando a viagem do pai, a viagem de negócios do pai, que o pai sempre viajava. Depois, num dado momento, ela diz assim, escrevendo, né? Ela diz assim, aí meu pai, um dia meu pai viajava sempre para comprar peças, porque ele tinha um autopeças. Um dia, ele viajou e ficou demorando. E ela fala assim, ela escreve assim. E foi demorando. Até que eu percebi que ele estava demorando muito e perguntei para minha mãe. Mamãe, o papai não vai voltar? E ele escreve, né? A mãe respondeu,
Espera mais um pouco, meu filho, que em breve ele voltará. E ele continua assim. E eu fiquei esperando, agora já tenho 9 anos, e até agora meu pai não voltou. O danado me deixou na saudade. Termina assim a redação dele. Então, isso até hoje eu fico arrepiada. Nossa, quando senhora, eu lembro dessa história, porque é isso que a escrita faz. Ela permite que esse menino coloque a sua dor... Expresse seu sofrimento, E ultrapasse, né? Porque ele é capaz de dizer, veja, né? Tanto tempo já passou, eu agora já tenho 9 anos, e ele não voltou. O danado me deixou na saudade. Acho que essa frase, o danado me deixou na saudade, mostra o quanto a criança pode lidar com essa dor, com esse sofrimento. Interessantíssimo, Regina. Nossa, é uma área instigante essa sua, hein? Mas assim, voltando à pesquisa, como foi feita a coleta de dados? Então, Luiz, essa pesquisa foi feita por 2 alunas minhas, né? A Beatriz Pires dos Reis e a Fábio Evangelista, que na época faziam o mestrado em fonoaudiologia lá na PUC de São Paulo, sob minha orientação. Estas alunas tinham sido minhas alunas na graduação e tinham atuado nessas unidades básicas da Zona Leste. E nessa atuação, elas e mesmo as alunas que as substituem, porque a cada ano os alunos são substituídos, fazem relatórios sobre o que acontece no atendimento das suas crianças. E nesses relatórios haviam entrevistas com os pais, onde os pais traziam as queixas. Então, os pais diziam ali, trouxe meu filho aqui no setor de fonoaudiologia, porque ele não fala, fala errado, fala e eu não entendo, fala pouco, os irmãos não entendem, só eu que entendo, ou não escreve, vai mal na escola, não se alfabetiza, a professora diz que ele é burro, ele não compreende, não sabe ler nada, não se interessa. Então, haviam queixas dessa natureza. O que a gente fez? A gente levantou cerca de 200 relatórios com todos esses dizeres dos pais, qual era a queixa que os fazia ir até a unidade básica. E dessas queixas todas, a gente desdobrou, a partir dos eixos de um lado, os indicadores. Ou seja, o que indicaria que uma criança poderia ser beneficiada em termos de evitar, né, um problema futuro de escrita, de alfabetização, de escolarização, né, a partir desses indicadores. Então, esses indicadores foram levantados a partir dos relatórios fonoaudiológicos que contêm, então, essas entrevistas que foram feitas com os pais. Regina, e qual seria o principal produto dessa pesquisa? Olha, o principal produto dessa pesquisa é ter esses indicadores em mãos. Por quê? Porque com isso a nossa ideia é de que esses indicadores ficassem disponíveis para as agentes comunitárias de saúde ou os agentes comunitários de saúde, para que esses, quando fazem as suas visitas às casas dos usuários do sistema de saúde, pudessem observar se há ali uma criança que não fala, que fala pouco, ou que a mãe comenta que nunca fala com ela porque não tem tempo, ou que não há trabalhos escritos, não há livros, não há o que a gente chama de portadores de texto, né? Qualquer coisa que tenha um texto é importante ter onde a criança está. Você sabe, Luiz, tem uma coisa interessante. Uma vez eu orientei um trabalho de uma aluna que morava na periferia de Curitiba. E ela me contava do interesse grande que as crianças ali tinham pela escrita. E a gente achou, assim, um pouco diferente do que habitualmente se vê. E sabe uma coisa interessante que acontece ali naquela região? As casas das pessoas de nível mais simples são construídas com restos de caixotes que vêm para o porto trazendo as coisas, né? Aquilo que é importado pelo Brasil. Então, as caixas têm letras. Então, quando você visita a casa dessas pessoas, né, as paredes são todas de madeiras construídas com essas caixas. E essas letras instigavam as crianças a fazer perguntas para os pais o que era aquilo e o que estava escrito, do mesmo jeito que essa menina de 2 anos fez comigo. Então, as crianças dessa fonoaudióloga, ela me contava que ela teve que montar uma pequena biblioteca, porque as crianças iam até ela, e ela naquela época atendia naqueles trailers, não tinha nem espaço físico, eram uns pequenos trailers, e ela tinha os livros todos em prateleiras. E as crianças emprestavam livros dela para poder ler.
E tinham esse interesse pela escrita, porque na comunidade as letras, né, estavam em torno presentes. Estavam presentes. Então você vê como é importante estar presente, não precisa de nenhuma ação especial. Né? Se a gente fosse falar assim, o que a gente pode fazer para prevenir, para evitar, basta falar com a criança, basta ler para a criança, basta quando a criança perguntar para a mãe o que está escrito ali, o que, que é aquilo, ela dizer aí está escrito McDonald's, aí está escrito entrada, aí está escrito saída, aí está escrito ônibus 107, aí está escrito ônibus que leva a gente para a nossa casa, está escrito Montserrat. Se a mãe fizer isso, né, aquele que está com a criança fizer isso, interpretar a escrita e a oralidade para a criança, essas crianças não vão ter mais problema de alfabetização. Regina, e agora, quais são os próximos passos da investigação? Bom, os próximos passos, a gente tem muita vontade de agora ver se a gente pode conversar com a saúde pública e conseguir formar agentes comunitários de saúde, explicando para eles o que são esses indicadores, como eles podem observar esses indicadores. Então, através dessa formação, né, fazer com que os agentes sejam os nossos melhores amigos, né? Nossos e da comunidade, porque eles já são amigos da comunidade, serão também da fonoaudiologia, à medida em que poderão observar, visitar os lares, né, e observar essas crianças. E a partir dos indicadores, ficar de olho. E se tiver dúvida, manda para a fonoaudióloga, não tem problema. Manda para a fonoaudióloga que ela vai ver se a criança já tem algum problema ou não. Mas poderá orientar essa mãe. Converse com seu filho, pergunte coisas, interprete todos os sons que ele fala, traga um livro, dois livros de história para folhear para ele. Então, eu acho que o agente comunitário de saúde é o nosso foco, basicamente. Então, para o futuro, a gente quer poder validar esses indicadores. Ou seja, os indicadores que foram produzidos, né, na pesquisa da Fábia e da Beatriz. Isso. Isso daí ser validado. Isso. Através de uma ficha de acompanhamento. Uma situação real. Isso, agora. Isso, para ver o quanto nós acertamos, porque nós fizemos, né, uma pesquisa, né, retrospectiva. A gente voltou para trás, pegou os dizeres e jogou para frente, fez uma prospecção. Bom, quem sabe isso vai dar certo. Agora nós vamos ver se eles realmente indicam e se isso pode fazer com que a gente, né, evite problemas de fala e de escrita nas crianças, ou seja, promovendo a saúde. Muito interessante, Regina. Nosso programa está chegando ao final e eu queria que você falasse agora para nossos profissionais de saúde, né, que estão nos assistindo, o que é que os profissionais de saúde podem fazer para promover a constituição do sujeito falante, a constituição do sujeito leitor, do sujeito escritor. Olha, Luísa, a gente não pode, não precisa inventar muito, sabe? Existe uma coisa muito boa que foi criada pelo governo, que se chama Caderneta da Criança. A Caderneta da Criança, ela tem todos esses dados, inclusive esses, né, dos quais eu estou te falando, só que ela é pouquíssimo usada. E eu não estou falando da caderneta de vacinação, estou falando daquela grande que fala que os pais escrevem sobre o nascimento, sobre o parto, primeiras palavras da criança, fala sobre a audição, porque a fonoaudiologia também se preocupa com a audição, fala sobre voz, porque a fonoaudiologia trabalha com voz, trabalha com mastigação, com motricidade oral. Uhum. Então, todo o arsenal de material, de conhecimento que o agente precisa ter, está todo na caderneta de saúde da criança. Então, eu acho que usar mais, usar melhor, fazer grupos com as mães para discutir o que está na caderneta, né, explicar por que está ali, qual é a importância daquilo, já vai ser um grande passo e vai ajudar imensamente o nosso trabalho. E a gente agradece, né, as unidades básicas de saúde que nos permitiram trabalhar lá, levantar os dados, aos agentes que sempre, né, estão à nossa disposição, que também nos ajudam até para pegar autorização para publicar o trabalho, né, por causa da ética. Então, e agradecer a você que, né, através do seu convite, nos permitiu divulgar o nosso trabalho. E a gente está à disposição, tanto para voltar aqui, quanto na PUC de São Paulo, onde temos os nossos projetos de pesquisa. A gente é que agradece muito a sua presença, Regina. Nós estamos encerrando o programa Insight. Hoje recebemos aqui no escuro da Escola Municipal de Saúde a doutora Regina Maria Freire,
professora doutora do Departamento de Clínica Fonoaudiologia da PUC, e que falou com a gente sobre promoção da saúde em fonoaudiologia. Eu sou Luiz Gracindo e o programa Insight vai ao ar toda terça-feira, às 14 horas, na rede São Paulo Saudável, aqui no canal Profissional. Queria lembrar que essa TV ela é feita por você e para você. Muito obrigado.